Fala aí, pessoal, seja bem-vindo aqui para mais vídeo aqui no canal, cara. E hoje, cara, vamos estar jogando uma raquinha nova aí que saiu, uma raquinha brasileira, cara. Pokémon Dark Worship, cara. Vamos ver como vai estar essa raquinha aí, cara, porque eu tô ouvindo muito bem falar dessa raquinha e eu quero ver como vai estar essa raquinha, tá bom? Essa é a minha primeira vez jogando Pokémon Dark Worship, beleza? Então vou estar vendo tudo aqui de novo aqui com vocês, beleza? Mas antes disso, galera, vai deixando seu like aí e não se esquece de inscrever no canal se você for novo, beleza? Dark Worship é uma hack room que foi desenvolvida por André Freitas como forma de trazer diversão aos amantes de Pokémon. Olha só que legal, galera, já pode escolher dificuldade. Escolhe sua dificuldade preferida. Easy Mode, Normal Mode, Hard Mode e Expert Mode. Beleza, vamos vir aqui já no Expert Mode. Você escolheu o modo especialista. Isso daí, parceiro, tô terra. Parabéns, você recebeu o Twig, ele será seu inicial. Então você escolheu um Pokémon tipo grama, né? Nesse caso, eu irei escolher um Pokémon do tipo fogo. Ele que você já está pronto para seguir sua aventura. Isso me deixa muito feliz por você. Quero aproveitar e te dar um presente. Pegue. Tá bom, nos deu a bota. Finalmente chegamos numa cidade nova aqui, ó. Marintó. Vamos ver como vai estar o centro Pokémon aqui. Quero ver como tá. Ah, não. Sus, cara. Que bom que chegou rápido, Guilherme GBA. Estou muito ansioso para batalhar contra você. Seu Pokémon parece ser bem forte. Vamos lá. Espero que ele não faz nada sus, né, cara? Rival sus. Mandou Toxic. Ah, então esse foi o Pokémon que ele pegou, né? Vamos até com aqui, cara. Seu azar é que eu tô preparado aqui. Beleza. Eu acho que não tem level cap, né? Aqui. Aquele level igual, assim, né? Eu acho isso interessante. Parece que você precisa treinar mais se eu quiser vencer. Você na próxima. Não, acho que ele falou Yuna, não Yuna. Mas isso não será agora. Primeiro irei na Mr. Neg refletir até outra hora. Queremos GBA. Vamos ver o centro Pokémon, como tá? Ah, mudaram o centro Pokémon. Olha só que coisa linda, meus amigos. É isso que nós queremos, cara. Pequenas mudanças faz total diferença em uma hack room, cara. Estamos em 2022. Vamos mudar os centros Pokémons, cara. Uma coisa simples, não é uma coisa muito complexa, entendeu? Vamos ver o mapa aqui, como tá. Primeira vez que a gente vai estar acessando aqui o mapa e parece ser bem grande, né? A gente tá onde? A gente tá aqui, é? É, a gente tá aqui. Maneiro, fica vermelho onde a gente tá. Muito interessante isso. Vamos curar nossos pokémons aqui. Aqui tem uma lojinha aqui, deixa aqui, ó. Medicinal. Medicina, utilidades que você deseja comprar. Oxi, o jogo bugou, parceiro. Ah, travou, não acredito, mano. Eu não sei onde foi que eu salvei na última vez. Voltamos aqui de novo. Evito apertar nisso daqui, utilidades. No medicina não acontece nada. Não sei se isso libera depois. Aqui você tem como renomear. Aqui tem um novo tutor. Eu já consigo utilizar aqui o primeiro aqui. Mas os outros eu preciso das insígnias. Tem o Move Delet, que delete Move. Tem o Move Relembre, que é tipo relembrar movimentos, entendeu? Mas precisa de um Bolter Cap aqui para poder estar fazendo isso. Aí, pessoal, tava preso aqui, mas aí eu acabei descobrindo como é que passa daqui, beleza? Vocês vão estar voltando aqui para essa rota aqui e vou estar conversando com essa mulher aqui. Ela vai estar te dando um mel. E é esse mel que você vai estar dando lá para evolução, a pré-evolução aqui do Snorlax, que eu esqueci o nome dele. É Mustilex. Esqueci de falar. Aí você dá um mel para ele aí e batalha com ele aqui. Você pode capturar, eu não sei se pode capturar ou não. Mas só que, olha só, ele tem metronome, isso daí é perigoso pra nós. Vamos tá derrotando ele aqui, ó. Pai. Beleza, depois aqui é só a gente prosseguir. Vamos ver o que vai ter aqui, ó. Aqui tá o nosso rival. Tá, tem um grupo ali, Isaac ali. Então, seus fiéis seguidores, finalmente chegamos nessa região. Estou esperando você ir lá tirar satisfação com eles. Mas não era você que iria tirar, cara. Não interrompa, seu idiota. Não interrompa, seu idiota. Tem que conversar com o seu otário aqui. Saia daqui, jovem. Aqui não é lugar para meninos menores de idade. Garanto que você não vai querer ficar aqui. O quê? Você vai sair? Não, não. Não vou sair, não, cara. Peraí. Só, cara, tá com um roupão no carro desse, cara. Até maluco. Vou dar um absolve aqui. Eita, pê. O cara já tem Shadow Tag, já? Que é isso?
tá roubando pra cima de Moá, vamos trocar aqui, eu tenho um Pokémon normal aqui. Ah, por essa você não esperava, né, doidão? Por essa tu não esperava, vamos dar bite aqui. Isso daí, meu parceiro, por essa tu não esperava, né? Cara, tem Dry Crystal, tem Shadow Claw logo no início, cara, que isso? É muito forte esse ataque. Ainda bem que eu vim preparado aqui, ó. Vamos diminuir o ataque dele, se caso a gente perca aqui, né? Nem precisava. Eu não fui totalmente cuidadoso ao batalhar contra você. Tá bom, você não tem noção do que acabou de fazer, criança. Você deu muita sorte nessa batalha, saiba. Mas não tem problema, nós ainda iremos nos encontrar. Guarde bem meu nome para você começar a ter pesadelos com ele, Isaac. Então é isso daí, cara. Mistérios aí, derrotamos uma seita aí do cara aí doidão aí. Passamos o carro, botei no modo mais difícil, não tá tão difícil. Lógico, é o início ainda. Me falem o que vocês acham de Pokémon Dark Worship. Gostariam de mais vídeos sobre esse jogo, cara? Eu vou estar jogando ele em off aí. Se vocês quiserem mais vídeos, deixa nos comentários aí que eu posso trazer uma série dessa hack aqui, beleza? Até o próximo vídeo, galera. Tchau!